Yeah. Primeiramente, deixa eu pedir desculpa pela voz, porque a garganta ontem ela apelou, chegou no limite dela e tem jogo daqui a pouco. Então, vamos lá. O Alisson, se fosse um nome do jogo, eu diria correndo contra o tempo. O Alisson, eu acho que a última partida oficial dele tem em torno de 8 meses, né? 7, 8 meses. E esses 7, 8 meses ele não vinha treinando. Esses 7, 8 meses ele vinha em tratamento. No mesmo trabalho dos demais, são 15 dias de treino que ele tem. Ele vinha fazendo trabalhos específicos, trabalho de transição. Então ele começou a treinar, fazendo o que todos os outros atletas vinham treinando há 15 dias. Você não tira 8 meses de atraso em 15 dias. Então a gente sabe a identificação do Alisson com o clube, com o torcedor, sabe a importância. E o principal, a qualidade dele, né? A qualidade dele. Então, a gente está analisando a melhor forma para o Alisson começar a adquirir ritmo de jogo, né? Para ele começar a jogar no melhor da sua condição, que ele possa render, né? Então, eu acredito, né, que o Alisson ele já pode figurar nesse jogo entre os relacionados, mas eu acho que começar jogando ainda não. E tem um atacante que chegou antes do título e ninguém está falando. Ó, a surpresa não pode ser, viu? O Lohan, pô. O Lohan, né? A gente está com 3 atacantes, né, que foram regularizados recentemente. E a gente tem uma coisa que incomoda a mim, aos atletas, com certeza tem que incomodar. A gente está com o pior ataque do nosso grupo, né? Então, se eu estou com 3 atacantes aptos para o jogo, deve ter novidade por aí, com certeza. Roberto, a gente sabe que teve essas mudanças, até eu conversei com você ali fora, no elenco do time do ABC, eu vou ficar perguntando de todos porque não tenho muito sentido, mas eu tenho a curiosidade do Luan, que é um atleta que você conhece, que já tem passado aqui pelo clube, começou até esse período de estadual para Campeonato Brasileiro, uma das primeiras contratações, uma das outras. O que é que faltou ele encaixar no que você pensa para o time do ABC hoje? Eu acho que não é encaixar no que eu penso, é encaixar no contexto geral, né? No contexto geral, eu acho que ele não estava, né, dentro desse mesmo espírito que precisa. Então, para todas as saídas que nós tivemos depois da minha chegada, tudo foi muito conversado com a diretoria e muito bem analisado. E 2 critérios são fundamentais. O primeiro, sobreposição. Quando eu cheguei aqui, nós tínhamos em torno de 11 volantes. Como é que você joga com 11 volantes? Me explica aí, como é que você treina 11 volantes? Se você jogar, se você treinar as 2 equipes defensivas, você usa 4, 2 em cada time. Sobram 8, vamos, 7 volantes. É um absurdo, né? Então, o primeiro, sobreposição. Aonde a gente viu que tinha jogadores que, independente da sua qualidade, certo? Eles não iriam ter tanta oportunidade daqui para o final, e com isso o nível de motivação e de comprometimento dele era outro, foi difícil a gente não expor essa opinião para a diretoria. E a outra, além da sobreposição, era exatamente a questão do foco.
era exatamente a gente ver, né, de quem realmente estava priorizando o ABC nesse momento, né? Porque qualquer um que tiver inserido nesse trabalho agora, do presidente ao porteiro do clube, até nós chegarmos no nosso objetivo, que é escapar do rebaixamento, a prioridade tem que ser ABC. Se a sua prioridade for outra coisa e o ABC tiver como opção, vai cuidar da tua prioridade, porque o meu foco é o ABC. Roberto, você tem como nominar os jogadores que foram, entre aspas, afastados, né? Que nessa seleção que você fez, de quem está focado, de quem é melhor para o grupo dentro do seu ponto de vista, e aqueles que não. Você tem como nominar, além do Luan, os outros? Eu acho que isso tem que ser uma coisa da diretoria. Porque a diretoria é quem contrata e quem demite. O treinador, o executivo, a gente faz parte do processo da gestão. Mas a gente não é quem... Eu não sou presidente do ABC nem diretor do ABC. Agora, eu mostro algumas situações. Mas se vocês olharem nos treinamentos, já tem vários que estão sem... Já estão vários que estão sem treinar. Alguns... por essa opção, e outros, que é importante, não sei se a diretoria vai querer falar sobre isso, né? E outros, que é uma coisa importante, partiram deles. Teve três jogadores, que eles que procuraram a diretoria e disseram, olha, eu tenho outra proposta, eu não estou mais com cabeça de ficar aqui, e pediram liberação, entende? Cara, Edson tem uma história muito bonita no ABC. Uma história bonita e uma história vencedora. Né? Ele tem conquista, ele tem acesso, né? Tem título, tem acesso com o clube, e ele não pode sair pela porta dos fundos. Então, perdão, foi isso que eu conversei com ele. Foi isso que eu mostrei a ele. Eu disse, Edson, você não está numa fase das melhores, mas não é a hora de você pensar em sair do clube. Certo? Jogando ou não, eu acho que você tem que continuar dando o seu melhor para que o ABC saia dessa situação, né? E se o ciclo seu com o clube tiver de terminar nesta temporada, que você termine deixando saudade, que você termine com a lembrança, o torcedor daqui a 10 anos, quando falar no Edson, lembre de coisa boa e não de coisa negativa. Então acho que ele entendeu, um cara bom. O Edson também, a conversa com ele é muito reta, é um cara que muito franco nas suas colocações e vai estar com a gente aí até o final e quem sabe pode até voltar a ter oportunidade. Roberto, desde a sua chegada, inclusive em algumas partidas, até que, segundo você, o torcedor tinha tudo para não vir, para não acompanhar, ele teve presente. A gente está vendo uma ação do clube aí, uma tentativa de promoção de valores para esse lá embaixo, o sócio vai poder trazer. Eu queria que você falasse dessa questão do torcedor passado. Olha, eu sou suspeito para falar. Eu sou suspeito para falar porque na minha primeira passagem, né, no ABC, inclusive há uma semana atrás, eu até fiz uma postagem no meu Instagram, dia de quinta-feira, é o tal do TBT, né? Eu fiz, mostrando aquele jogo contra o Palmeiras. Você está um pouco diferente. Estou melhor, eu acho. caramba. Não tinha lugar para nada. E naquele ano o ABC venceu 6 jogos consecutivos e adversários que naquele ano foram para a Série A, como Palmeiras, como Chapecoense, acho que Figueirense, Sport. E nós vencemos eles. E eu não consigo imaginar uma arrancada, né, agora, nesse momento, que não seja junto com o nosso torcedor. Então eu tenho certeza, né, de que nesse sábado nós vamos ter um público melhor do que foi o do Globo, né? E se Deus quiser, conquistando a vitória contra o Confiança aqui, meu irmão, o bicho vai pegar, o caldeirão vai ferver. Roberto, queria que você falasse para o adversário 13, que vem com um técnico estreante, Luiz Simbra, um cara que a gente conhece, você especialmente. O 13 vem de uma vitória, é um time que está também tentando escapar da zona de rebaixamento, é o famoso jogo de 6 pontos. Como é que você analisa esse 13, incluindo aí Luizinho Lopes, como uma arma para ele? Cara, a primeira coisa, eu tô experiente demais para ficar criando cobra para me picar.
Eu estou pensando seriamente em trabalhar agora sozinho, porque o Senna, que está de volta comigo, né, foi meu adversário. É o Luizinho, que começou comigo, né, que a gente ajudou o início da carreira dele, lá vem agora como meu adversário. O próprio Daniel Paulista, que é o técnico do Confiança, só que o Daniel não foi aqui no Rio Grande do Norte, aqui ele foi comigo capitão do ABC naquele ano, né, mas jogou comigo no Náutico, enfim. Também fui eu que dei alguns empurrões na carreira dele como treinador. E esse cara está vindo tudo como adversário, velho. Então, Luizinho é um amigo, é um querido, é um cara extremamente competente, é muito focado, né? Eu não tenho dúvida, né, de que a escolha do 13 foi uma escolha acertada, porque é um treinador, né, que tem capacidade, que tem competência, mas deixa ele mostrar esse serviço aí a partir do próximo domingo. Nesse sábado, deixa ele ficar quieto no canto dele aí, porque eu tenho que cuidar do ABC. Cara, Saulo, Ivan, Joécio, Richardson, Guilherme. Vou deixar uma dúvida aí para vocês. Dione, Rosa, Moisés, Jefinho. Outra dúvida aí para vocês. Beleza? Não é nem para vocês, é pro cabra safado do Luizinho. Obrigado.